Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Banco do Brasil, estilo digital com seu cartão Mastercard Black. Será que vale a pena ter um cartão do Banco do Brasil estilo Mastercard Black? Quais são os benefícios? Quais são as taxas que eu irei pagar para ter este cartão do BB estilo? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Leandrão, tudo bom? Giancarlo Goiânia. Há um tempo atrás eu falei para você que assim que meu cartão Black Merit e o Limit Visa e Master chegasse, eu faria um vídeo e mandaria aí pro canal. Abraço para você, abraço aos membros. Abraço para toda a galera que participa das lives aí. Galera, vira membro aí, vale a pena, dá uma olhada. Antes de ser membro, galera, eu tinha esses cartões aqui e agora eles estão aposentados, sabe por quê? Dá uma olhadinha aí, ó. As dois ali, ó. Meus três queridinhos, meu Black Merit e meus dois Unlimited, o Visa e o Master. Abraço para todos aí, ó. Gente, como vocês sabem, praticamente todos os bancos, os grandes bancos no Brasil, trabalham com a bandeira Mastercard Black. É um cartão voltado para o público de alta renda, geralmente na instituição X ou Y ou Z, é o melhor cartão da instituição. No Banco do Brasil, não é o melhor cartão que tem junto à instituição hoje do BB. Este cartão que eu estou mostrando para vocês pode ser adquirido, logicamente, não a versão estilo, e sim a versão Mastercard Black, por qualquer segmento do banco, sendo varejo, exclusivo e estilo. Certo? E se é Private Bank, também pode ter esse cartão. No entanto, esse modelo que eu estou mostrando é a versão do Banco do Brasil estilo, tá certo? Vamos conhecer os benefícios que esse cartão tem, logo mais saber a anuidade deste cartão. O Orocard Mastercard Black estilo digital do Banco do Brasil, a pontuação desse cartão é 2 pontos a cada 1 dólar gasto. Boingo Wi-Fi. Sala VIP de Guarulhos, Sala VIP 1, Sala VIP 2. Lounge Key, todos os acessos são pagos. 32 dólares por acesso. Ou seja, esse cartão não te dá acesso a nenhuma Sala VIP, a não ser a Sala VIP própria da Mastercard Black. Tá ok? Agências de viagem, consultor de viagem Mastercard. Elite Membership, desconto em aluguéis de carro. Crédito em cruzeiro e benefício de aluguel e jatos privados. Ofertas exclusivas de deixar sua viagem ainda mais inesquecível com seu agente de viagem Mastercard Black. Mastercard Prize Cities, The Free Airport Concierge, Assistência Global Emergência, Concierge Serviços, Seguro Médico em Viagem, Master Assist Black, Cobertura para Atraso ou Perda de Bagagem, Cobertura para Cancelamento de Viagem, Carta de Check-in, Master Seguro de Automóveis, Garantia Estendida, Proteção de compra, proteção contra roubos em caixas eletrônicos, Mastercard Surpreenda e ofertas da Mastercard. Para adquirir esse cartão, você tem que ser cliente do Banco do Brasil Estilo com renda a partir de 10 mil reais. Você já vira cliente estilo e já pode solicitar então o seu cartão para o seu gerente. Passe para análise de crédito, logicamente, tá certo? Anuidade do cartão, R$1.021 parcelado, né? Então você vai pagar a anuidade aí, R$1.021 parcelado. No entanto, eu adquiri o meu neste mês de outubro com promoção, com um ano grátis, através do gerente estilo, tá certo? Então, eu consegui o meu com um ano grátis de isenção na anuidade, tá certo? Também você pode isentar a anuidade com descontos progressivos junto ao uso do cartão do BB Mastercard Estilo, tá ok? E você pode transferir os pontos do seu cartão para os parceiros junto ao Livelo. Alguns deles. Tudo Azul, Smiles, Latam, PES, United, Aeroméxico, Clube Premier, KLM, entre outras mais companhias junto ao programa Livelo, tá ok? A validade dos pontos... 4 anos e os adicionais 50% de desconto também. Tá aí para vocês então o cartão do BB estilo, novo modelo, novo cartão do Mastercard Black, estilo digital do Banco do Brasil. Leandro, vale a pena ter esse cartão? Gente, esse cartão tem a comparação com os demais cartões de mercado, ou seja, ele não tem nada diferente dos grandes
ou outras instituições. A única coisa que eu vejo de diferente neste cartão, por exemplo, é a pontuação dele, que pode ficar por 4 anos junto ao programa. Então, ou seja, geralmente os bancos deixam 12 meses, 24 meses ou 36 meses para esse modelo de cartão. No BB, esse tem uma vantagem um pouquinho maior, que são 4 anos. Fora isso, tudo que eu falei aqui, os benefícios praticamente são todos da Mastercard, com exceção dos pontos, que são 2 pontos por cada dólar gasto, 4 anos, a validade dos pontos, e você transfere para o Livelo, tudo que eu falei de benefícios do cartão é voltado pela Mastercard, ou seja, exatamente igual como um outro banco qualquer, tá certo? Então ele não tem um diferencial de sala VIP diferenciada, porque a Mastercard Black que banca os acessos às salas VIP da Mastercard Black em Guarulhos, a sala VIP 1 e sala VIP 2. Temos vídeo aqui no canal mostrando também os vídeos da sala VIP 1, sala VIP 2 da Mastercard Black, conforme o Danilo está mostrando para vocês na tela do vídeo. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. E se você não é inscrito, se inscreva aí. Um abraço vai para você também. A todos os membros do canal, iniciante, pleno, amo Alta Renda e sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.